मेरे की और ऐसा थी बहुत ही नाना तो मेरा फ्लैट दी पत्रा से तो फ्लैट सुबह भेजा ये भी लगाओ के लसो भेज रहा असा असा ना पूछो तभी तभी से पापी पसंद की तो पासा मीन के पोने लिसी को में ऐसा देता त्रो सेमी ऐसे की पेगा सो लिसी का अमेरिका दी उन पर गानों भी सा दारवी तक कंप्लीटो करावे ना क्रेफ Bonnie,
cabrita come. E come che mi cometa dare una come. Sa, amica, mi quella che mi sapo, sa? Mi quella che mi sapo, da mal mar di marito. Amica, lo so, ma dica che sei portato. Ti ha prendi messo bene se la scende, sì. Come now. Amica, ma spanta! Come no, da quel battente coi! Ora mi dico una amica, che ma cosa anche? L'andia sei! Mi disse, vedi, ma come cosa? L'andia sei, Michè! Amica, buon bisogno di come io non placa? Non c'è una cagola di placa, no? Tu sei mai con nera, cari, che devono avere qualche asi, dai! Amica, però, vuoi che siamo un posto, mi ci sospetto, da FRS, da Esai Giopa. Che tu che io? Lisette, Edda, con Fabi. Tandare la orta. Amica, no, ma c'è cosa passare, amica? Vuoi cosa passare? No, amica, amica, ne hai di cura, sono della cura. Allora, dimmi casa chi, dimmi casa chi, ma tu mi chiedi? Sì. Dimmi casa chi, ma? Ma sa, dimmi, bom, bom, mi dati in cammini che non... Amica, tu sta vuole stare... Lui! Amica, ma mi chiedi, bom, mi sa, dimmi, ma mi chiedi, dentro le scuole, ma che drumi? Ma mi sa, dimmi, la capita sul fumo, mi da buona dentro le scuole. Amica, come che vedi? Ma ne ho di mesi. Ehi, despeso, mi danno sulle mie soldate, mentre se tre scacciate quelle scuole. E mi metto ancora la nuova branch black and white. Amica, tanti cacciomaci, non è cacciomaci. Ai no, io ci sono una falta. T'ha messo? Mira chi? Ai no, hai detto no. Amica, a te quota bene. Un dio, ma per ora, ma Gesù non c'è da bene. Ora, pensate, mi devo prendere la vita bulla. Amica, ma su io vai a vedere la bulla. Ma bene, che sta sopra, ma mi devo da bulla. Ma su io vedi arriva, ma mi devo le prendere la. Ma devo mandare altri. Ma mi ricordo di mandare altri, come sa, acqua lecra. Che passa, amica? Una quarta agua? Quarta agua, io? Come sa, corrente che è fuma di nel boom. Amica, ma spanta! Come no, da su, quarta! Ma spanta, ma pia, boh, amica! Ma mi dai da tare, mi dai da boh, mi dai da mamma, mi dai da boh! Amica, orre, ma io dai da mamma di nel papash! Come che vengono papash? Ma tu non vabbè quel nome, poco ti ne hai, no? Non vai con la mamma se mi tetto che mi stanca l'altra cosa? Amico non andà. Allora tu sei mio papash. Vedi che amica, quello è tanto finito, da quanto tempo ti tira fu? Da 3.000 dollari ti tira fu, ehi, caino, ehi, rimetta tu tetto con stanca. No, no, tu amico, poi dopo amica. Amica, tu avessi uomo 3C, e dentro il 3C potevo toccare la gruppa del curesco, che c'è, non potendo? Amico, sai, mi vuoi moschei, couture? No, però, sì, non puoi, non puoi, calm down. Sai, mi vuoi, bo, no, però, non puoi. Ehi, ti pensi un po' a smidi? Un po' a smidi, cosa? Dios, a Henry Bondia, lo posso fare con buon alma, ma cosa mi tinta? Mi tinta un pitello che ho picchiato di incendi. Amica, non pipsi, non tira più. Amica, cosa? Buon, mi tinta la capo di vacare. Amica, mi rechi. Non mi esplicavo cosa con un clavo per comprendermi. Tene che mi chiamo un chombo haitiano, tan limpio pura pa' mi. E tanto mi tengo in camber. Mi ta' te muoio, toma oso. Amico va, mi ta' sacchella che metto mi po' fuori denke. Mi ta' poi noi arco den camber, potete credere se che mi posa un po' mi ta' la gauca. Amica, haitiano devo cas. Mi dice, tu vuoi dare le orcan, ma oso. Amico, non te la viene che devo cas. Mira, ora mi ta' sulla ripre cambia, paia. Amica, è sai che tu un buon chombo, è un chombo che tu un buon chombo, che dall'altra menta e da risa pu Pikachu, tra cran sfamata, lava auto, e l'angelo da auto se la lava io,
Ele lavava auto. Ora que ele lavava auto, me aqui, ele cortava a tava chamando me nada. Me nada ganha de muito amo que sim, me ganha um costo de muito amo que. Amiga, eu estou castigando. Lega me explicar um gosto. Ele não tem nem para entender o caso. Como não digo? Ele não tem proveito, ele vai achar stinga o goio. Aí daí ele vai fazer brua esse aí. É a minha prima da pergunta atrás que a gente não vai achar. Ah, drone, me acorda aí. Era, mas ele sabe que se me ganha, ele vai dizer. Bom dia! Bom dia! Bom dia! Vedi, no? Hello, come on. Yeah, it's on the edge. What happened? Now we tell you. Tell me, tell me. Ela acabou de ser a conhecer com uma amiga de mim, bom? Não, sim. Ser a conhecer com uma amiga de mim do quarto comportado. Oui, oui, oui. Bom, mas ser a conhecer. Amiga, amiga, ser a conhecer com ele. Ser a conhecer com Mas se si la doni fiesta, se é compreender que botar a papia, a mente que botou vos mal papia. Oh. Amiga, amiga, vou dar sim uma atender o que botou crioule, até me comandou um patacão a papia. Ai, dá que Deus. Amiga, vai ter um gosto aqui. Mi te vai dar, mi te vai dar pero Sofi va a ser otro encima de mí, mi hal blasta y en la luz. A vos más sí, sí. A vos más sí, sí, que de aquí no. Un bebé más sí, sí, mané vos para la casa. ¿Para la casa? Ni que dar a vos para la vos front. Solo se va a defender a vos de 5 y 15. Mas você pronto como ela estava de boa, hein? Sim. Então, para lá, que você não sabe brua, porque olha, você tem que ir mais osso botar. Mas, assim não toma assim tanto, brua. Ele diz, mas é dia aí, dia da com o peixão para brua, mas é, né? Agora aqui, tá aí o pessoal que vai aqui ter de manhã. Como é que toma assim? Também toma assim de mamãe. É brua, ok? Agora, tem que lembrar, lembra o que é? Basta, basta, basta o que é, só. Tem que ir. Erna, você mira, Erna? Sim, sim, está aqui na casa de minha amiga. Casa de minha amiga? Mas oui. Casa de minha amiga está aqui, tá? Oui, está aqui na casa de minha amiga. Lizé? Na dois, três, um. Mas assim, sim, mas não mesmo. Sabe? Na três? Mas assim, mas não está aqui, não está aqui. Aqui não está, mas assim, não. Não, não, não. Não. Como é mesmo? Como é mesmo, Di? Tabi! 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 Sei, sim, como eu sei, viu? Tabi! Basta não ter Fabi, porque é menos. Maui! Tá aqui, não tá pra perigo a mim? Mira lá aqui! Até na iglante! Até na iglante aqui! Mira aqui! Mira aqui! Alando lá, alando lá! Tabi, cu, eta, papi, abila! A pila o metol. O metol. E sai que de terres promotor da nova tipo da fiesta. Ah, vou me ter fiesta. Ah, vou meter-me em fiesta. Me fiesta, me puta. Não, chega, vou meter-me em puta, não? Estou me prometendo aí, vou me puta, não? Ei. Ei, agora são aí dois, não me puta, ei. Ei, agora são aí, ei, pega o pé, ei, choca. Ei, choca, dois, mata aí. Amiga, amiga, tem que passar o lindo, me grava, tá? Amiga, me ajuda, me ajuda. Vai aqui, que vai ser desgraça. Amiga, vai aqui. Me dá um metro em muri. Amiga. Amiga, não estou todo drumming de coisa aqui.
mire que amiga, a buena noche no se ve fiesta, no. Mire que me está patinando, mire que me llegó, me está patinando, mire, guajarme, mi culpa, se me está diciendo arriba, no. Dale. Mira, mi culpa está inca, me está sintiendo, mira, mi culpa está vistia, amiga. Amiga, pues, me está patinando, amiga, ¿no sigue para pelear? Nunca los vida. Ah, no. No sé que no te vas para así, la ve tu nave troce. Mira que me está troce, estrique, y que me cose, que me ande, pavo. Ora vai que ele caixa me dança que com ele vou que com eu amiga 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 me tá matando amiga tem uma coisa aqui é você bom nunca nos acorda na cara nunca amiga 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 se não espera que a sonja bom não está perdendo muito amiga tem uma coisa aqui bang de me caixa no bang dos companheiros vou visitar você a noite no campo pega esse papel o cara que me chama amiga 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 bang de me caixa bang de me caixa dos companheiros. Amiga, vamos para ele. Amiga, vamos para ele, amiga, acha, amiga. Sabe, não tem que perder as pás. Homem, mas se pele, Cás. Tinta ladrão que tá aqui, né? Olha, que não me se passa para tu lenda, pele, Cás. Tinta passa tu lenda, pele, Cás, viu? Amiga, vamos a ver, amiga.
Ya conozco un video de bon, no borro, te doy el hogar, pasó no sé de un tiempo de paz, amiga, porque un cosque ya hay. Amiga, para ser una bacana, sin amiga. Amiga, porque un cosque ahora. Pero te pregunto cómo se boca la sin amiga. Va a ser, yo, amiga, ¿qué es botar? Amiga, porque. Cosque, guarda, guarda, amigo, guarda, dame, dame el hogar, amiga. Amiga, porque un cosque, coscar esa parte soldada aquí. Amiga, te coy a Gnaida. ¿Cómo te coy a Gnaida, coy? Ajá. Tá bastante mi amiga assim aqui. Ei, tenta bamba, tem bamba que mata. Bamba que mata, tem amiga, vá. Começa a amiga, amiga, vem, amiga, amiga, vem, amiga, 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 Nossa, mas sim aqui, saca, ó.
Ei, ei, tem que fechar aqui, Joaquim. Vamos, manda vir para você acabar grande. Claro, mano, me travou em casa. Problema, porque de onde sai? Anja, de onde sai? Agora se lá que eu vou curva também, me mesa, me de onde sai? Posso ouvir, tá, irmã? Pensa nada mais, você embaçado. Se for. Ai, botar-me com essa mira de perigo, mas nem vou ver que só. Ei, vou ter um segundo para aqui, tá para mim de lá, tá né? Ah, me mandou essa, não? Se há demais que para depender da corda de comportação. Mas me sei, agora. Sim. Eu vou acabar conformando o mês que eu tenho de frente que não está de... Não está de hoje. Está de iaco de me vender. A mim compro de hoje. Ah, não, me dá a levar. Romana, atenção. Donha de fiesta tá pedindo corda arriba e comportação. Romana, vai sério. Donha de fiesta tá pedindo corda arriba e comportação. Corda bom sim. Donha de fiesta di. Vamos. Doro. Tá como toda a gente ontem tu vai pegar o tipo de magazine sua? Kiko. Tá abo ontem que me disse abo que tá com um problema na fiesta que tá muito anta. Anja. Plato, botelha. Ei. Vou fazer nada de pisar, meu macho. Vou comandar? Tem homem lá que pode fazer com os familiares, que pode fazer com o pide, não? Tá nada pode fazer com o pide, não? Por que você não pode fazer isso? Todo o ato, lá que nós vamos sem ofensa, sim. Todo o tamanho, por lá! De onde está a bolagem, só? Ah, entende? No quarto, uma pisa, não? Tá dono de fiesta de Kermin. Você vai atender por dono de fiesta. No quarto? Pero não para ver mais, que me dá cubo, me digo atender. Então, eu não posso bom, bom, eu só vou pedir rapidamente, que me não pisa em coisa em mês. Ai, que mata! Que? Cala aqui! Eu não quero dar um segundo, mas não vou dar o cabelo do mal. Até todo mundo! Palavra mala sem te permitir. Não. Ei, pera, ecco! Roana, me dá pedir minha desculpa, de certeza, mas minha palavra não posso não hoje. Não está me assim, me dá pedir minha desculpa, não? E me dá minha estossora para encostar em nosso problema. Dango. Pum, eu te cobardia. Você está fazendo os mul. No, io non c'ho sito di massa. Mi dà che devo da banca un torco mi posso ma non sono se ne fa più cose che sono. Sì, cosa sale qui, ma? Va, non c'è fame, problema. Tu dico vai cantando il nostro, vai cantando. Ma manca là, cantano uno, ma. A me da clava vai, a me da clava vai cantando. Questa scuola di muscola smira, mi non te che danni, mi da clava. Va, cantano. Va, andi vai. Ho più rabbia di dire vergogna. Io ci...